Amita, conquistei a ponte. Vou te colocar na linha. São ótimas notícias, AJ. Merda, espere. AJ, inimigos estão chegando do norte. É a guarda real, a elite de Badamin. Eles são fortes, mas não pode permitir que recuperem a ponte. Ok? Boa sorte. Atenção, povo de Kirat. AJ Gale, o herói do Caminho Dourado, conquistou a ponte que nos separa dos nossos companheiros do Norte. Hoje é um dia histórico para a libertação do nosso país. E um golpe contra a tirania de Paganmin. Todas as forças devem se deslocar para proteger a ponte.